Bem-vindos ao Suco Sintético, aqui quem fala é o Rafael Monteiro. Eu acabei de ver os novos Jogos Vorazes e eu vou falar um pouco sobre ele. Então assim, eu não sou muito fã da franquia, mas eu também não sou um hater. Eu gosto dos filmes originais da Jennifer Lawrence lá, os dois primeiros principalmente eu gosto, os outros dois eu não sou muito fã. Mas no geral eu curto. E eu vou ser sincero que esse novo filme eu estava... Sabe, não fazia diferença nenhuma pra mim, não era nem hypado, não tinha nada contra, mas eu não tava com hype nenhum. Então eu fui assistir sem saber nada da história, até que eu não tinha pesquisado nada do filme, e com expectativa zero, né? E eu até curti o filme, eu acho que ele tem os seus problemas, tem suas ressalvas, eu acho que ele... Vou chegar ali, mas no geral eu acho que ele conseguiu me agradar. Se eu tiver esquisito, não repara, porque eu tô com o cabelo molhado, porque eu tomei chuva. Porque tava um sol do caramba em São Paulo e agora começou a chover, então tomei chuva. Mas então, continuando sobre o filme. Eu gostei da parte inicial do filme, de toda a construção, desenvolvimento, gostei do personagem do Snow, né? Eu não sabia que era ele, pra vocês verem como eu tava bem informado sobre o filme. E eu gostei dessa mostra da capital, de como eram os Jogos Vorazes antigamente. Dessa mostra que a capital, ela é... um bagulho que tipo, nossa, aquele negócio, nossa, gente pobre, tira foto, sabe? Que eles desprezam as pessoas que não fazem parte da capital, as pessoas dos outros distritos, né? E os Jogos Vorazes sempre foi isso, uma luta de classes, né? E assim, eu acho que o primeiro ato ele consegue desenvolver bem, você consegue sentir a empatia pela família dele, você consegue sentir a empatia pelo próprio personagem, o mundo ele é bem estabelecido, você tem o visual tem algumas ressalvas, porque eu acho que foi pouco inspirado comparado aos antigos Jogos Vorazes, porque teve um momento que eles dão um close na cidade e ficou com cara de que eu tava vendo Washington normal, sabe? Mas eu curti muito o personagem nesse desenvolvimento. Não vai ter praticamente spoiler nenhum aqui, porque eu acho que eu não vou contar nada muito importante. Se eu for contar uma coisa só pra agregar no assunto da crítica no geral. Mas eu acho que tem essa construção, esse desenvolvimento de personagem. E o filme ele é rápido. Ele estabelece as coisas bem, ele é dinâmico. Ele mostra, você introduz o personagem do Snow, você já introduz ele indo pra capital, você depois introduz já todo o conceito de Jogos Vorazes, aí você introduz a personagem da Rachel Zegler de forma muito dinâmica e soa bem. Você introduz o personagem do Peter Dinklage, você introduz a Viola Davis. E eu acho que naquele momento você se sente abraçado naquela trama toda que vem construindo, até a chegada realmente do desenvolvimento dos jogos. Já a personagem da Rachel Zegler, pra mim, ela tem um bom começo, você se importa com ela tem aquela aura já meio Katniss do começo, que eu não sei se é da própria atriz, mas ela faz um sotaque meio texano, né? Então, pra dar aquele senso de uma pessoa mais do interior, já afinal ela é do Distrito 12, mas no geral, eu acho que o roteiro ele funciona bem, nesse quesito ele amarra todas as pontas, ele vai dinâmico, porque o filme é longo, o filme tem 2 horas e pouco, e eu vou chegar lá, mas você só vai sentir ele mais pro final. Mas assim, eu gosto do desenvolvimento, o visual, eu acho que os personagens funcionam juntos, a química do Snow com a personagem da Rachel Zegler são muito bons, eles funcionam. Eu acho que o filme ele consegue passar esse senso de risco que corre a todo momento. E os personagens secundários, pra você se importar ali, eles funcionam em certa parte. Mas assim, eu descrevendo assim pra vocês, eu falo assim, pô, é um ótimo filme de Jogos Vorazes. O problema desse filme que decai é quando ele tem um encerramento. Além de certas coisas, por exemplo, a personagem da Rachel Zegler, ela canta no filme. É bom que você já não... Ela vai ser a Branca de Neve, então é bom já saber se ela sabe cantar, né? Tá aprovado. Só que assim, eles tentam tanto tacar essa música que... do nada, bora cantar? E aí, tipo, e a mesma música, né? Ela vai cantando praticamente ela tem 2 músicas no filme. E as 2 músicas são repetidas umas 3 vezes, então você tipo... Tá, sabe, você vai cantar de novo, beleza. E todas as vezes que eles cantam, o filme engrandece muito a canção. Só que
não sei se eu senti o peso da canção, acho que uma vez ou duas eu senti. Mas nas 6 vezes que você tentou fazer isso, algumas você já fica meio putz, porque ela canta a música inteira, não é só uma parte, né? E sei lá, eu acho que a personagem, o filme tenta vender a personagem como mais interessante do que ela realmente é. Porque no final ela é só uma cantora meio rebelde, é isso, e tipo assim, aí o filme ainda tenta vender uma magia, que ela tem uma magia não realmente um feitiço, mas que ela tem esse charme, essa galância, ela vê essa forma do mundo, que ela cativa todo mundo nos Jogos Vorazes, e tipo assim, você não compra como você compra, por exemplo, a personagem da Jennifer Lawrence na franquia original, nos filmes originais. E aí, só que assim, você também tem que ter um desenvolvimento. O Snow, a gente sabe que na franquia da Jennifer Lawrence, ele é o vilão. Ele é vilão, filho da puta mesmo. E aqui você tem essa construção que o personagem é gente boa e tudo, ele tem que participar desses trejeitos. Que mesmo ele sendo um personagem, ele é pobre, né? Mas ele participa da alta nobreza e ele tem que fingir que ele subestima e que acha todos eles, os pobres, uma merda, porque eles são, nossa, pobre, eca. Mas pra mim, assim, o filme se perde muito no terceiro ato. O terceiro ato do filme, que realmente o filme é dividido em 3 partes mesmo. Então você tem o capítulo, bota capítulo 1, beleza, capítulo 2 e capítulo 3. E o capítulo 3, ele tem que desenvolver muita coisa em pouco tempo. Ele fica corrido, ele fica apressado, ele faz você perder certo pouco pelos personagens que estavam sendo criados no capítulo 1 e 2. E pra mim é horrível. O capítulo 3, ele é bem ruim mesmo. Ele tem 2, 3 momentos que você entendeu, que você entende e fala assim, pô, tá, beleza, tá bem feito. Mas a história, ela praticamente se perde. Eu acho que eu vi uma pessoa falando sobre o filme, e ela falou assim, putz, eu acho que essa parte 3 poderia ser um filme separado. E eu acho que funcionaria muito melhor, porque você teria tempo para desenvolver os arcos, porque é uma parte muito importante no filme, que vai repercutir no futuro, e você teria um tempo melhor para desenvolver os arcos. Então assim, você tem uma construção dos personagens do primeiro e do segundo ato que vem bem. Mas por causa desse terceiro ato, o filme se perde muito. Outra coisa, você sente que o filme é longo demais por causa do terceiro ato, porque ele não encaixa com o filme. É uma coisa que eu falei no podcast sobre o Oppenheimer. Se você não viu, a gente tem o Suco Sintético no podcast também, no Spotify, você pode dar uma olhada lá. E o que eu falei, que era não tão grave como esse filme, lá é muito mais sutil, mas o filme, quando ele chega na parte do Robert Downey Jr., lá que o filme fica preto e branco, parece que você está em outro filme. Aquilo é interessante, mas o seu cérebro, ele tem que engrenar na história do Cillian Murphy, e depois ele vai para a história do Robert Downey Jr. Então você acaba perdendo pelo menos uns 3 minutos na sua cabeça, porque você tem que se acostumar com esse tipo de narrativa, já que você estava vendo outra. E nesse filme é muito parecido. Não é que a narrativa muda, mas ela fica muito mais apressada, muito mais acelerada, muito mais jogada, muitas coisas acontecem e pouco são desenvolvidas. E os vilões também, você tem a Viola Davis, que ela é uma vilã, ela passa intimidação e tudo, que ela tem esse ódio dos coisas, mas ela é bem genérica no geral. Ela, pô, eu só odeio o pobre e é isso, eu quero que esses caras todos morram. E o personagem, pra mim, o Peter Dinklage, né, que ele faz que é um dos criadores dos Jogos Vorazes, pra mim ele é um personagem muito chato mesmo. O começo dele é chato e o final dele você fica tipo, ok. Porque é aquele personagem porque é aquele meio que sub-vilão do filme, mas no final ele é o vilão pro protagonista no geral. E ele é aquele cara que assim, nossa, eu vou fazer sua vida um inferno. Ele é um personagem que fala, puta, eu não quero que você goste dele. E porque eu não quero que você goste dele. Não é porque eu vou te dar um motivo, não, é porque falei, você não tem que gostar dele. Então o filme fica truncado nisso. Então eu acho que as 2 horas, são mais de 2 horas e meia de filme. Acho que elas são um pouco demais. Acho que o terceiro ato do filme é bem corrido. Eu acho que tem alguns problemas com certos personagens. O protagonista eu acho que ele funciona. Mas eu acho que os jogos, por exemplo, a trama dos jogos, tem visualmente o Francis Lawrence, que é o diretor, que ele também dirigiu
os 3 últimos Jogos Vorazes, né? O primeiro não foi dele, aí depois ele dirigiu o segundo, que é o Em Chamas, e ele dirigiu a Esperança, parte 1 e parte 2. E tipo assim, ele dirigiu o melhor, que é o Em Chamas, que é muito bom, eu gosto muito daqueles Jogos Vorazes, e os outros 2 são legaizinhos. Mas assim, esse daqui, ele tem uma dinâmica boa para direção na sobrevivência e tudo. Mas eu acho que como a gente está vendo uma versão da arena dos Jogos Vorazes mais reduzida e tudo, eu acho que a tensão não é tão bem criada. Eu não fiquei tenso nesse momento. Eu meio que já sabia tudo o que ia acontecer. E é uma coisa que o primeiro e o segundo, principalmente, que tem os jogos, né? Do Francis Lawrence e o primeiro com a Jennifer Lawrence, passavam mais aquele senso, mesmo você vendo a protagonista, você não sabia o que ia acontecer. Nesse não, além da personagem da Rachel Zegler se esconder, né, aquela personagem se esconder e tudo, você sabe que não vai acontecer nada com ela, e os outros você não consegue criar um arco, porque você só acompanha a Rachel Zegler e só acompanha de fundo, então você não consegue criar um arco pelos outros personagens. Ah, essa aqui vai ser a vilã do coisa, porque ela vai ser a vilã. Você não sente muita coisa. Mas assim, eu me surpreendi mais com o filme, porque eu tava com expectativa baixíssima, não esperava nada. Mas ele sim tem os seus problemas. Eu acho que ele tem essa história narrativa, certos personagens destoam muito, o terceiro ato é péssimo. Eu acho que visualmente é um filme menos inspirado. Eu acho que a fotografia do filme funciona, tem uns certos ângulos que eles passam uma coisa, um ar legal. Tem uma fotografia que mostra o Snow e a Rachel Zegler, assim, um ponto um abaixo do outro na natureza, e é uma coisa bem bacana, porque mostrando você tá acima, né? E tipo, narrativamente o filme funciona, né? Até o segundo ato eu acho que passa bem, você tá envolvido na história, mesmo que não seja nada muito empolgante. Eu acho que, por exemplo, você tem um personagem lá que interpreta, que é o apresentador, que ele funciona, ele é uma cópia do outro lá, só que ele tem um charme a mais do que o original, né, da franquia original. Como eu não conheço os livros, eu não vou lembrar os nomes dos personagens, peço desculpa. Mas no geral, eu acho que é um filme que funciona pra franquia, eu acho que não desgasta Jogos Vorazes nesse sentido, mas também não é nada vistoso, não é nada que você vai sair de lá, meu Deus do céu, eu preciso novamente ver mais filmes Jogos Vorazes. Eu acho que não sei, vamos ver a recepção da bilheteria, do público também, mas no geral eu acho que é um filme que, assim, provavelmente eu não verei de novo, né? Eu falo assim, é um filme, eu curti a jornada que eu vi, teve meus problemas, já eu curti a jornada, mas não é um filme que eu veria novamente. Então assim, para o Novos Jogos Vorazes, a minha nota é 6. Então, muito obrigado, tá bom? Se você viu até aqui, não esqueça de deixar seu gostei, se inscreva no canal. E como eu falei, vá dar uma olhada no nosso podcast no Spotify, também chamado Suco Sintético, tá bom? Muito obrigado, gente. Valeu!